Fala aí galerinha, beleza? Meu nome é Eduardo, do canal Edu Dicas em Gameplay. E hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês um pouquinho de Excel. Uma função que é muito utilizada aí em empresas, em comércios, tá? Que é o PROC V, tá? Que nada mais vai fazer o quê? O PROC V e o PROC X, tá? Vou ensinar vocês aqui como utilizar os dois e o que é a diferença do PROC V pro PROC X, tá? Então vamos lá. O PROC V, ele procura de cima para baixo em uma coluna. Então, um exemplo que aqui nós vamos utilizar de código, ele vai usar de cima para baixo. E quando ele achar aquele resultado que você determinou, ele vai parar ali e ele vai procurar, tá? O que você direcionou ele para procurar. Então, por exemplo, de cima para baixo, eu escolhi aqui a célula SH008. Ele achou, tá? E ele me deu a resposta que aqui na quantidade de estoque, no estoque eu tenho 1000 peças. Tá, ok? Então ele funciona assim, de cima para baixo, e depois ele vai pesquisar a sua frente, né? Um exemplo, ele vai pesquisar a sua frente. Já o PROC X, ele não tem essa limitação. O PROC X, você vai poder selecionar qualquer uma coluna, qualquer uma célula, tá? Não necessariamente você tenha que pesquisar a frente, você pode estar usando essa daqui como direcionamento para ele procurar, e ele pode achar um valor aqui atrás, tá? O PROC V, ele não iria permitir que você faça isso. Tá? Então vamos lá, vou ensinar vocês aqui primeiro com PROC V, tá? Então vamos lá, vamos começar aqui igual o nome da fórmula, né? PROC V, abre parênteses. Primeiro nós temos que achar o valor procurado. O que seria o valor procurado? O que nós queremos que ele ache aonde nós vamos determinar. Então o que eu quero que ele ache é esse código ou qualquer código que entre aqui, tá? Então, ponto e vírgula. Opa, deixa eu trocar aqui a linguagem aqui do teclado. Então, ponto e vírgula, tá? Agora eu tenho que achar a matriz tabela. O que seria a matriz tabela? A matriz tabela nada mais é do que o resultado, né? O resultado não, é onde que eu vou pesquisar isso, na verdade. E onde que eu vou pesquisar isso? Eu vou pesquisar isso na coluna C. E aonde que o resultado de valor de estoque está? Então, ele está aqui em valor estoque. Eu tenho que levar até aonde eu quero achar meu resultado, tá? Então, de C, que é onde que ele vai pesquisar, até aonde que eu quero que ele me dê o resultado, que nesse caso aqui é até valor estoque. Beleza? Depois disso, ponto e vírgula de novo, eu tenho que achar o número de índice. O que seria o número de índice? Da coluna que eu quero que ele procure até a coluna que eu quero que ele me responda, são quantas colunas? Ó, 1, 2, 3. Então, eu vou colocar o número 3. Tá ok? Aí, eu vou botar ponto e vírgula de novo. Tá? E aqui ele vai colocar procurar o intervalo. Tá? Procurar o intervalo. Qual seria esse intervalo? Isso daqui a gente pode estar colocando aqui zero, porque eu não quero que ele me dê aproximações, eu quero que ele me dê o nome exato, tá? Eu quero que ele me dê aquele código exato e não quero que ele me dê aproximações. Então eu vou botar zero e vou fechar a fórmula. Quando eu fechar a fórmula, ele vai me responder o quê? No código SH008, tá? Eu tenho em estoque 1000 peças e o valor que eu tenho em estoque é 16.000, tá ok? Ele me dá essa resposta aqui. Deixa eu formatar isso aqui como reais. Beleza. Ah, não, aqui eu não quero reais não. Aqui pode ficar em cadê geral mesmo? Isso. OK. Beleza. Então, é assim que funciona o PROC V, tá? Se eu necessitasse de usar o PROC V, ele não funcionaria para pesquisar coisas aqui atrás. Eu teria que usar outras funções para fazer isso. Tem como? Tem como, mas dá muito trabalho. A gente pode estar utilizando aí o PROC X, tá? Então vamos lá para o PROC X. No PROC X vai ser da seguinte forma, tá? Eu vou tirar essa daqui que já está pronta e vou fazer do zero com vocês. O valor de estoque é a mesma coisa, tá? Vou só repetir aqui, só que a gente vai fazer com o PROC X. É igual PROC X, tá? Igual PROC X. Vamos abrir aqui. Nós vamos colocar o que? Opa, esqueci do C. PROC X. Nós vamos colocar o que? Pesquisa valor. Vou pesquisar qual valor? O valor que está nessa célula. Ponto e vírgula. Pesquisa matriz. Agora a gente vai pesquisar só a matriz, né? No caso, a coluna ou o intervalo que nós queremos que seja consultado. Eu quero que seja consultado na coluna C, tá? Beleza. Coluna C, ele vai consultar na coluna C. Ponto e vírgula.
Matriz retorno. O que seria matriz retorno? A matriz retorno é onde eu quero que ele pesquise, tá? A matriz retorno é aonde eu quero que ele pesquise. Onde eu quero que ele pesquise? Eu quero que ele pesquise na coluna aqui, é o estoque, eu quero que ele pesquise na coluna D, tá? Ponto e vírgula. Se não encontrada, eu não vou utilizar, então eu vou pular, só botar ponto e vírgula de novo, tá? E modo de correspondência, eu quero, então eu vou botar aqui zero. Por que eu vou botar aqui, eu vou botar zero? Porque eu não quero aproximações, eu quero que ele me dê a resposta exata. Se eu colocasse 1 aqui, ele ia me dar números ou códigos aproximados desse. Não é o caso, né? Então eu quero que ele me dê um número exato. Aí eu já poderia estar fechando aqui também a forma que ele iria me dar o resultado. Na S1 eu tenho 100 peças. Vou fazer na de baixo também agora com o valor do estoque, tá? Igual PROC X, tá? Beleza. Então nós vamos achar o que aqui no PROC X. Deixa eu ver aqui que eu acho que não entrou não. Vamos lá, igual. Agora vai, PROC X. Vamos abrir a forma. Qual o valor pesquisado? Aqui, continua sendo aqui, tá? Ponto e vírgula. É, aonde é a matriz? Eu quero que ele ache na coluna C, tá? Da, agora o próximo passo, matriz retorno, onde eu quero que ele ache? Eu quero que ele ache aqui em valor estoque, então agora é na E. Observaram que eu não precisei arrastar do início, como no PROC V, até onde que eu queria que ele pesquisasse? Eu posso colocar justamente aonde eu quero que ele faça essa pesquisa, tá ok? Aí agora vamos pro próximo, ponto e vírgula. Se não encontrar, a gente pode pular isso. Se a gente colocar dois pontos aqui, a gente pula isso. Modo de correspondência. Eu também quero valores exatos. Eu quero a resposta certa. Então a gente coloca um zero e fecha a forma. Beleza? Agora que tá, né? Vamos dizer assim, a pegada. Que vocês vão ver realmente a diferença entre o PROC X e o PROC V. Tudo aqui a gente fez à frente do que a gente está pesquisando, né? Quantidade e valor. Agora nós vamos fazer atrás. Eu vou achar a descrição que está aqui atrás. O PROC V não conseguiria fazer isso. Então vamos lá. Igual, né, PROC X, o valor, continua o mesmo, ponto e vírgula, a matriz da pesquisa vai continuar a mesma, ponto e vírgula, a matriz de retorno, aonde eu quero buscar, se eu achar aqui o código, onde que eu quero que ele me retorne, o que que eu quero que ele me retorne? Eu quero que ele me retorne a coluna A, que está com a descrição, tá ok? Então, ponto e vírgula. Se não encontrado, eu vou pular, vou esquecer isso. E eu também vou colocar zero, porque eu quero uma resposta exata. E eu fecho a forma. Ele vai me dar câmera de ar 10, tá ok? Então, SH0001. Ele achou aqui, de cima para baixo aqui ele também achou. E ele me respondeu o quê? Ele me respondeu atrás. Coisa que o PROC V não faria. Então, por isso que ele é a evolução aí do PROC V, tá? O PROC X. Ele me respondeu aqui atrás. Eu precisaria usar fórmulas de procura e de índice, né? Para poder tentar achar índice e correspondência para poder fazer isso aqui que eu fiz com o PROC X, tá? Então aqui é bem simples aqui, ó. E se eu mudar aqui o código, tá? Se eu mudar aqui o código, botar aqui agora o SH0011, ele vai me retornar aqui o estoque do SH0011, que é 200. O valor, que é 4.400, tá? E também vai me retornar aqui a descrição, que no caso é a câmera de A21, tá ok? Então é isso aí, galerinha. Espero que tenham gostado. Espero que tenham entendido. Caso não tenha entendido, mais pra frente eu vou estar fazendo um vídeo separado do PROC V e um do PROC X. Ou até mesmo outro explicando aqui com talvez mais calma, algum jeito mais prático, tá? Pra vocês aí. Espero que tenham gostado e eu fui!